Porque Deus? Porque Deus amou o mundo. Amou o mundo de tal, maneira de tal maneira. que deu, que deu o seu filho. Seu filho unigênito. unigênito para, que todo aquele para que todo aquele que nele crê que Não pereça. Não pereça mas, tenha mas tenha. A vida eterna. A vida eterna.